sistema se adaptou bem ao ambiente. Vocês não vão acreditar no que eu achei. O CTOS diz que trabalha com apicultura. Posso recrutar? Por favor. Minhas queridas perfeitas. Salve, amizade. O que acha de acordar desse pesadelo distópico? DedSec? Ótimo. Preciso destruir o trabalho da minha vida. Como é que é? Eu trabalhava num laboratório farmacêutico. Aí um dia, meu chefe roubou minha pesquisa e vendeu pra maldita Albion. Dizem que estão fazendo testes em algum laboratório militar secreto. Seja lá o que estiverem fazendo, eu não posso ser cúmplice. Você pode destruir meus arquivos? Por favor, dou todas as informações que tenho. Tá sussa, deixa com a gente. Valeu! Se você me ajudar, eu ajudo de volta. Você acha que eu não tô certo? Quanto mais pessoas fodonas no mundo, melhor, cara. Maneiro! Seja lá o que Londres mandar pra gente, eu tô pronta. Excelente. Tô aqui. Você tá roubando informações dos funcionários do Sears. A organização é muito compartimentalizada, então não vai encontrar tudo num lugar só. Espionar espiões? Espero que tenha um plano. De preferência, um bom plano. O Sears usa um supercomputador chamado Filamento para processar informações tiradas da rede do CTOS. É como o Noodle. Se ele pudesse pesquisar de forma instantânea todos os documentos de todos os cidadãos, governos ou aparelhos comerciais de todo o Reino Unido. Meu Deus. Pode ficar horrorizada se quiser, mas isso já salvou milhares de vidas. Quando você conseguir acesso ao console do Filamento, eu envio os termos de busca. O DedSec tem boas conexões. Puta merda! Tá todo mundo ficando doido? Que bata dor de cabeça. Eu não suporto mais isso. Impossível descobrir essa lógica. Eu sei, mas olha só. Thank you.
Então esse é o filamento? Incrível! Eu posso ajudar a invadir, mas isso vai deixar rastros. A não ser que o Malik tenha uma ideia melhor. Pronto. Convenci a segurança do filamento a registrar a atividade daquele robô como manutenção do sistema. Que tipo de espião ajudaria tanto assim? Não é como nos filmes. Os espiões são diferentes da polícia. Eu acredito em trabalhar com o mal menor, tipo o DedSec, para proteger a sociedade dos verdadeiros males. Então por que o Zero Day matou todos os meus amigos? Existem pontos de vista diferentes. Os dossiês estão comigo. Arrasou! Todas as pessoas suspeitas serão investigadas. Tá. Tem o dossiê do Sears que queria. Certo, podemos fazer uma análise simples de contatos do CTOS para descobrir quem manda no Zero Day. Termino isso antes de você falar Guantánamo. Obrigado, mas eu cuido dos dados confidenciais. Seria muito mais eficiente se a gente trabalhasse junto nisso. As pessoas nesses dossiês estão ligadas ao crime, mas não são necessariamente cúmplices. Vou ter que usar minha experiência para separar o joio do trigo. Quando descobrir alguma coisa, eu entro em contato. Ele desconectou. Que pessoa simpática. Tô com o Malik pra você. Tá, põe ele na linha. Temos que nos ver. Ocorreu um problema. Eu não consigo acessar os arquivos que você roubou. Calma, como é? Os arquivos estão bloqueados e pouco depois que os conseguimos, eu recebi isto. Olá, Richard. Sabemos que está investigando o meu pessoal para nos encontrar. É uma ótima ideia. Eu espero que não se importe de copiarmos. Quem será a pessoa mascarada que te salvou? Mandei pro Bagley as coordenadas do encontro. Eu acho que não preciso explicar porque isso é prioridade. Eu vou dar moderado. Todas as unidades possíveis suspeitas. Seus colegas foi pego pela Albion. Contanto que não repita esse erro, você já entrou pra minha lista de favoritos hoje. Imagino que não deve ter sido agradável. Vamos dar sequência, então. Encontrei alguém que podemos recrutar. Parece interessante. Enviando a localização.
presta atenção. Não, fica aí. Preciso da biometria de um oficial importante do Sears. Olhos e dedos. Não temos tempo para isso. Fala mais baixo. Dados criptografados. E daí? O Bagley dá conta. Não tão rápido quanto eu. Eu já tentei. É impossível com o tempo que temos. Olha, se não me ajudarem, o Zero Day vence. Todos nós morreremos. Puta merda. Dedos. Vou precisar de gelo e uma serra. Não. Fotos de alta resolução. O problema é que tem que ser o contato da sede em atividade. E o Sears vai excluir as credenciais dele se ele for atacado. É, o protocolo. Então vão ter que fazer isso do jeito tradicional. Certo. Tortura. Credo, não. Desenvolve uma relação. Alguém se aproxima e tira as fotos com cuidado. Tá bom. É moleza. Essa parte do trabalho não é legal. Manda alguém que dê conta disso. Bagley, tu pode me dar uma mão aqui? Sugiro começar sua relação com o contato do Sears da mesma forma que faria com outras pessoas. Analisando meticulosamente todos os detalhes da vida dele e depois partindo pra casa. Tô ouvindo. O contato da sede do Sears é a ponte entre o governo e o serviço de inteligência. O escritório em Downing Street seria perfeito para começar essa relação. Vamos para lá, então. Beleza, vamos tratar isso como um treinamento de coordenação física. Deixa a pontuação comigo. Fiz. Estão vendo uma lenda aqui. Incrível. Fiz cagada, não fiz? Ah, eu sou uma lenda. Isso me lembra os velhos tempos. Sou imbatível. Ah, puta que pariu! Não fiz? Ah, puta que pariu! Fiz cagada, não fiz?
Eu sou uma lenda! Mas um talento que eu achei. Ah, puta que pariu! Boa! Quantas eu já fiz? Opa, saca só essa habilidade. Fiz cagada, não fiz? Ah, porra! Que pariu! Está se divertindo? O contato do Cyrus trabalha aqui, mas não o vejo em nenhum ponto de vigilância vulnerável. Ah, mas tem um assistente. Comece por aí. Beleza.
Download concluído. Então melhor sair daí antes que alguém te mate.
De acordo com 16 e-mails, o contato da sede é uma beberrona. Ela passa a maior parte do tempo no Tree Hawker Boys. Se for pra seduzi-la, perdão, começar uma relação com ela, esse é o lugar mais indicado. Manda o local. Pronto. Thank you.
Beleza, vamos ao trabalho. Parece bom. Possível hacker invadindo o drone. Por favor, responder. Encontrei ela. Cuidado com os inimigos, pessoal. Alguém tá vendo o alvo? Alguém? Controle, estamos voltando. Câmbio.
Já chega! Tô de saco cheio de você! Você quer brigar? Deu merda. Que porra! Está sendo filmada pela GBB para fins jornalísticos. Quem deixou isso aqui assim? Ah, achado não roubado. Posso fazer alguma coisa pra te ajudar? Só pra constar, isso é muito irritante. Aquela coisa pirou.
Deus! Ai, meu Deus! Bom, tu sabe que, segundo Platão, há 7 tipos de amor. E, Oh, merda. Eu sou péssimo nisso. Se essa foi a sua primeira cantada, eu tremo só de pensar em qual seria a segunda. Tchau. Credo, foi tão ruim assim? Acho que tu tá precisando desestressar, não tá não? Na verdade, o meu humor tá ótimo. O problema é que eu tô gastando pouco tempo livre que tenho rechaçando o flerte de uma criaturinha nojenta. Ah, se fuder. Ah, vai sonhando, queridinho. Ainda estou aprendendo as nuances da interação humana, mas minha análise indica que você não faz o tipo dela. Boa, Bagley! Valeu! Chega de reclamar. Há muitos peixes no mar e nós temos o maior aquário marinho dessa cidade. Ao menos um dos nossos peixes deve ser sensual o bastante. Tô ouvindo. Tente outra pessoa. Talvez uma mulher. Sua vez. Pronta pra ir? Naturalmente. Precisam consertar esse drone. Logo, logo me torno especialista na geografia de Londres. País da Liberdade, sei. Está mais pra fábrica de cofre. Olá. Acredito que demos match no invite. Eu tô correta? Se não, vou mandar matar o CEO deles. Melhor não fazer isso. Eu menti. Ah, cuidado com quem você brinca. Alguém quase morreu. Manterei isso em mente para o futuro. Tive uma ideia. Que tal levarmos essa conversa para um lugar mais reservado? Minha nossa! Não sabia que podia fazer isso. Algum outro segredo que eu deveria saber? Não teria tempo para listar todos. E aí, conseguiu os dados biométricos? É claro. Impressões digitais, retinas e até uma amostra de cabelo para um projeto pessoal. Bom trabalho. E agora? Temos que manter a farsa só mais um pouquinho. O envio ainda está em andamento e recebi um pedido de conexão do nosso contato. Pode conectar. Chega de besteira. Quem é você, afinal? Para quem trabalha? Rússia? China? Da porcaria dos Estados Unidos? Isso é por causa do cabelo, não é? Olha, eu teria pedido, mas não achei que você fosse aceitar. Ah, cala a boca! Upload concluído. O Malik está na linha. Aposto que ele será muito educado e agradecido. Acho que isso vai servir. Me encontra na abadia de Westminster para discutirmos os resultados. Ah, e eu queria dizer que você se saiu um pouco melhor do que eu esperava. Isso foi uma tentativa de me elogiar? Ele desconectou. Ah, pelo amor de Deus! Marquei o local do encontro no seu mapa. Não tenha pressa. Bom, garoto.
Você chegou na abadia de Westminster, jazigo perpétuo de Eduardo I, o famoso comedor de primos. Isso é relevante, Bagley? Se você for o primo dele, sim. Enfim, sente-se. Vou avisar o Malik que você chegou. Eu preciso ir embora. Eu não durmo há 76 horas. Eu não consigo. Só tá cansado. Não. Tô com medo. Eu sei quem comanda o Zero Day e acho que não consigo vencê-la. Não precisa. Só me diga o nome. Eu não tô pedindo. Beleza. Vou confiar em vocês nessa. Minha análise indica que o Zero Day é liderado pela atual diretora de contraterrorismo do SEERS, Emma Child. Diz a lenda que foi graças a ela que o Gorbachev sobreviveu ao golpe de 91, mas, mais do que isso, ela é minha amiga. Ela foi a mentora da minha primeira missão de campo anos atrás. Obrigada. Se despediu, né? Espera. Espera. Sempre tem uma margem de erro. Se forem atrás da Emma e eu tiver enganado, vão ter que lidar com ela e com Zero Day. Confirmem antes de qualquer coisa. Teremos cuidado. Engane-se. E nós dois vamos morrer. Odeio concordar com um traíra profissional, mas o Malik tem razão. Precisamos ter cuidado. Estamos enfrentando a chefe do contraterrorismo do SEERS. Concordo. Precisamos de todos os fatos. Não podemos fazer nada até investigarmos melhor a Emma Child. Tá, eu consigo aceitar isso. E como vamos encontrá-la? Bagley, filtre os dossiês do SEERS atrás de agentes que trabalhem direto para a Child. Vamos hackear a comunicação deles e assim chegar nela. Pronto. Ah, quanta esperteza. Mas não podemos ficar parados esperando alguém dedurar a localização da Emma Child. Precisamos que eles vacilem e marquem uma reunião com ela. Vamos fazer alguma coisa grande à moda antiga. Fazer eles se cagarem de medo.
A Emma Child é a chefe de contraterrorismo do CIRS, que por sua vez coordena operações com a Albion no antigo prédio do MI6. Podemos invadir e deixar uma mensagem pra ela ver. Parece um bom plano. Vamos nessa. Você não me ouviu. Eu não acredito que isso está acontecendo. Você não me ouviu. As coisas não podem ficar assim. Quem em sã consciência... Inacreditável. Você aí! Isso é sério? Porra, inacreditável. A vida é sua. Você não ouviu, então azar o seu.